Olha, uma menina de 3 anos ficou 15 horas desaparecida no meio de uma mata. Estava frio, a madrugada registrou menos de 15 graus. Mas acredite, a criança foi encontrada sem nenhum ferimento. Isso graças ao melhor amigo, o cachorro da família, que não saiu de perto da criança em nenhum momento. Foram mais de 15 horas de desespero. A pequena Aurora, de 3 anos, se perdeu na mata que fica na fazenda da família, no estado australiano de Queensland, uma região montanhosa e de difícil acesso. Mais de 100 pessoas ajudaram nas buscas, mas não conseguiram achar a menina, que estava descalça e vestia apenas uma camiseta quando desapareceu. Foi horrível pensar que ela estava sozinha no escuro e no frio, contou a avó da criança. O que eles não sabiam é que a Aurora contava com a proteção de um fiel membro da família. Aos 17 anos, Max é um cão da raça Blue Heeler, ou boiadeiro australiano. Mesmo com a idade avançada, o cão seguiu a criança enquanto ela se afastava de casa. Os dois teriam passado a noite debaixo de uma rocha. Com temperaturas abaixo dos 15 graus, as autoridades acreditam que o animal de estimação ajudou a proteger a menina do frio. Foi só na manhã seguinte que a avó conseguiu localizar a neta, a 2 quilômetros de distância da casa. Eu encontrei o cão e ele me levou diretamente até ela, disse emocionada a senhora Bennett. Esta foto foi tirada no momento do reencontro. A Aurora teve alguns arranhões e não estava assustada. Sem ideia do perigo, a criança contou que teve uma boa noite de sono ao lado do companheiro de estimação. Por causa do gesto de lealdade, Max recebeu da polícia o título de cão honorário e terá o agradecimento eterno da família.